Oh? O, o, isso aí. O Gal, que é um quer dizer, na verdade, a loja Gal, que é uma sex shop, mano. É pra aqui, ó. Ué, que isso? Chegou o caso. Que isso, cara? O que que é é isso cara? Oh, não, eu isso, isso aí, cara. Eu, eu aceito, eu aceito. É, tá? Que isso, obrigado. Oh, onde é que eu vou?